primeiras horas da manhã deste domingo, nós estamos aqui na rua Santa Terezinha, localizada aqui no bairro Vila Pedro Brito. Olha só a imagem ali, um rapaz aí deitado aí, sendo detido nesse exato momento, a Força Tática e também a Rádio Patrulha. De acordo com as informações, ele e mais outra pessoa não identificada, ele estava utilizando drogas e também estava, as informações é que estava com a denúncia de que estava com a arma de fogo. E quando viu, né, avistou a guarnição da polícia militar, eles empreenderam fuga aqui nesse matagal, olha só. Olha só, nesse momento ele vai ser levado aí para a VTR, né, para ser apresentado no distrito policial. E o outro ainda não foi capturado, a polícia vai atrás, é claro, para obter êxito nessa operação. Os dois que estavam utilizando ele, mais outras pessoas utilizando droga atrás de uma igreja localizada aqui no bairro Vila Pedro Brito. E a nossa equipe de reportagem vai acompanhar de perto essa ocorrência sendo registrada nas primeiras horas da manhã deste domingo, já aqui no distrito policial aqui de nossa cidade, primeiras horas da manhã deste domingo, está sendo apresentado aí o Matheus. O Matheus alega ter apenas 16 anos. De acordo com as informações, ele mais outra pessoa teria empreendido fuga. Teria motivo de você fugir da polícia, guarnição? Ele, ao avistar a viatura da polícia militar ali no Bar da Olinda, que fica ali na rua Amazônia. O outro rapaz que estava com você, é verídica a informação de que você estava com arma de fogo? Informação que ele estava armado e a polícia militar acabou capturando. Vocês estavam utilizando droga naquela localidade? Nesse exato momento, sendo apresentado, agora vai ficar à disposição do delegado plantão. Primeira vez conduzido? Marcelo Magno, que vai tomar as devidas providências a respeito aqui do caso do Matheus. Tinha necessidade de você fugir? Aí, esse é o Matheus, 16 anos, ele alega ser menor de idade, o mesmo não quis conversar com a nossa equipe de reportagem, mas ele está aí à disposição aí do delegado plantonista para esclarecer aí em relação, o que tem a dizer em relação a esta ocorrência aí, que ele empreendeu fuga com outro rapaz ali no, na rua Santa Terezinha. De acordo com as informações, ele estava no Bar da Olinda, né, ali nas proximidades, utilizando droga e também com uma arma de fogo. Ao avistar a guarnição da polícia militar, ele correu para a rua Santa Terezinha, a rua bem próxima, né, do Bar da Olinda, e empreendeu fuga. Os dois entraram no matagal, mas somente o Matheus foi capturado aí pela guarnição da Força Tática com a Rádio Patrulha. E os mesmos aí, o mesmo vai conversar com o delegado plantonista para esclarecer algumas diligências. Informações a partir do Copom que pessoas estariam ali na próxima Bar da Olinda usando droga e armado com arma de fogo. Fomos ao local, fizemos um cerco na área juntamente com a equipe da Força Tática, mas infelizmente a pessoa que estaria armada não conseguimos capturar. Só esse elemento aqui, que diz não conhecer o parceiro que estaria com ele armado. Então ele está sendo aqui entregue na delegacia para o delegado ouvir ele aqui para tomar as providências. Ele tem passagem pela polícia? Não é do meu conhecimento, mas isso aí vai ser averiguado pela civil aqui, pela polícia. Sargento, o Matheus aqui estava contando uma historinha aí, dizendo que estava com medo da polícia atirar nele. Uma história fiada, uma conversa fiada aí, porque eu estou conversando com ele aqui, eu disse que quem pode polícia é bandido, quem tem polícia é bandido. A conversa dele aqui não vai esclarecer nada a respeito desse caso aí, porque a informação é que ele estaria armado juntamente com outra pessoa, mas a polícia militar foi mais rápida, conseguiu capturar o Matheus, ainda está no intuito de capturar esse outro que acabou caindo no matagal lá, né? Ainda está fazendo busca no local, e é que extrai de todo o elemento que está praticando ilícito, dizer que está com medo da polícia por alguma coisa. Se está errado, não tem por que ter medo.